Olá, seja muito bem-vindo à nossa terceira semana da campanha Família em Adoração. Nesta parte da campanha, nós estaremos pensando um pouco sobre a batalha no lar. E para iniciar a nossa reflexão, eu gostaria de compartilhar com vocês uma música muito conhecida na década de 80, cantada por Elis Regina, que foi composta por Roberto Carvalho e Rita Lee, que diz o seguinte: alô, alô, marciano, aqui quem fala é da terra, para variar, estamos em guerra, você não imagina a loucura, o ser humano está na maior fissura. E ela termina dizendo que está tudo down no high society, down, down, down no high society. Ela estava falando de forma irônica, eles estavam falando de forma irônica, de que para variar estamos em guerra, mostrando a continuidade daquilo que são as constantes guerras que assolam o mundo. Nós vivemos uma época onde ocorrem aproximadamente 100 conflitos armados. E além destes, muitos outros estão ocorrendo no mundo. Nós temos, por exemplo, um país que não tem guerra com outro país, mas que vive constantemente tendo que enfrentar situações de beligerância, de confusão, de guerra, de contendas. E eu quero dizer para você que, além destas que são visíveis, que são palpáveis, existe uma outra, que é a batalha espiritual. Você talvez não perceba, você talvez não veja, mas você está participando de uma guerra extremamente violenta contra a sua vida e contra a sua família. E nesse momento, é importante que você saiba o seguinte, que o próprio Jesus nos diz que nós precisamos estar preparados para enfrentarmos essa batalha, essa guerra. E essa guerra, ela é contra a família, e não é contra um modelo de família, ela é contra a família como criação divina. E nesse momento, nós precisamos entender que Jesus, ele nos manda estar preparados para isso. Ele conta uma parábola, por exemplo, onde ele diz que aquele que tem uma casa, que é um soldado valente, ele deve guardar a sua casa esperando, estar pronto, esperando para que, se o ladrão vier, ele tenha como defendê-la. E em outro lugar, Jesus afirma que o ladrão, referindo-se a Satanás, vem senão para matar, roubar e destruir, e ele, Jesus, vinha para que nós tivéssemos vida e vida em abundância e vida plena. E aí nós precisamos nos perguntar e responder o que é necessário fazer para estarmos prontos para defender o nosso lar contra estas investidas, contra estes ataques do maligno, de Satanás, do inimigo de nossas almas. A primeira coisa que eu queria trazer à tona, que eu creio ser importante, é sabermos manusear a nossa principal arma de ataque e defesa, que é a palavra de Deus. Nada há mais poderoso para confrontar Satanás, que é o pai da mentira, do que a verdade. E a Bíblia diz que a palavra de Deus é a verdade. Então a melhor forma de combatermos aquilo que são os ataques de Satanás é estarmos municiados da palavra de Deus e termos a capacidade de usá-la de maneira adequada para podermos afugentar, para podermos resistir, para podermos nos defender dos ataques de Satanás contra a nossa família. E isso pode ser feito de duas maneiras. Primeiro, nós precisamos ler e praticar a palavra de Deus, estudar a palavra de Deus. Precisamos da prática do estudo e da leitura e precisamos pôr em prática aquilo que sabemos. Em segundo lugar, é preciso inspirar outros a fazermos isso. Eu lembro que em uma certa fase da minha vida, na infância, eu viajava de Recife para Palmeira dos Índios e com meu pai, era madrugada, a minha mãe tinha acabado de falecer, ele estava viúvo, então normalmente eu acompanhava em algumas viagens que ele fazia. Estávamos voltando da casa dos meus avós para a nossa casa, o lugar onde nós morávamos, em Palmeira dos Índios, e na viagem ele me envolveu com o seu paletó e durante a viagem, que era madrugada, ele estava com a luz do ônibus acesa, lendo a Bíblia. E aquilo me marcou profundamente, e aquilo não só me marcou, como me inspirou a buscar para a minha vida a prática constante da leitura bíblica. Além do mais, existem outras coisas que nós devemos fazer. É preciso que tenhamos sabedoria na hora de trazermos as ações que vêm proteger a nossa família. E como se dá isso? A Bíblia usa dois textos. Um, referindo-se à mulher, ela diz, olha, que a mulher sábia edifica a sua casa e a tola a destrói com as próprias mãos. Em outro lugar,
A palavra de Deus utiliza o mesmo livro, o livro de Provérbios, a seguinte expressão, que o princípio da sabedoria é o temor a Deus. A sabedoria é mais do que conhecimento. A sabedoria, ela é a aplicação e a reaplicação daquilo que nós sabemos. É como algo que se adquire com a experiência e com a prática de vida. Quando nós temos esta experiência, nós temos sabedoria para aplicar melhor aquilo que sabemos. Uma terceira coisa que é importantíssima na defesa do nosso lar é o discernimento. E aí, quando a gente fala de discernimento, traz a minha lembrança, a minha memória, aquilo que é a experiência de Jesus com um dos seus discípulos, Pedro. Há um determinado momento da vida de Jesus, quando Pedro, no intuito de defender o amigo, Jesus falando da sua morte, ele usa a expressão dizendo que Jesus não deveria falar aquilo, que ele não deveria se comportar daquele modo. E aí Jesus chega para Pedro e diz o seguinte: para trás de mim, Satanás. E naquele instante, Jesus Cristo está usando de discernimento espiritual para mostrar que ele compreendia o que estava agindo através de Pedro. E naquele momento, Jesus repreende Pedro, porque ele sabia que não era Pedro que estava dizendo aquilo, mas era Satanás usando a vida de Pedro para tentar dissuadi-lo, tentar tirá-lo daquilo que era o foco, o motivo maior da sua vinda a este mundo, que era morrer na cruz no nosso lugar. Então Jesus ele teve discernimento para descobrir a ação do inimigo no meio de todas aquelas palavras de Pedro. Nós precisamos de discernimento para discernirmos aquilo que está ao nosso redor, aquilo que está acontecendo ao nosso redor, para percebermos as ações de Satanás contra a nossa vida e muitas vezes de forma completamente disfarçada. É importante nós sabermos disso, que a Bíblia nos diz de forma clara que há caminhos que ao homem parece direito, mas o final deles é morte. Então, discernimento espiritual nos dá a capacidade de reconhecermos a ação de Satanás contra a nossa vida. E, por fim, é preciso que haja discernimento, mas é preciso que haja coragem para aplicar esse discernimento à vida. É preciso que haja sabedoria, mas é preciso que haja coragem para aplicar esta sabedoria à vida. É preciso que haja coragem para aplicar a palavra de Deus à vida. E quando a gente olha para isso que nós estamos tratando hoje, nós muitas vezes percebemos que nós sabemos o que fazer, mas nem sempre fazemos aquilo que deveríamos fazer. É muito mais do que saber, é muito mais do que reconhecer, é muito mais do que descobrir o que está acontecendo, é agir contra aquilo que está acontecendo. Quando Jesus olhou para Pedro e disse: para trás de mim, Satanás, ele não ficou apenas sabendo que ali por trás das palavras de Pedro havia o agir de Satanás, mas ele o repreendeu, ele trouxe aquilo que era disfarçatez do inimigo à luz e ele confrontou Satanás. É preciso que nós saibamos disso e temos a coragem de agir assim. Muitas vezes nós vamos estar com situações na nossa vida que parecem tão ingênuas e nós muitas vezes sabemos que aquilo ali tem por trás a ação do inimigo. E nós devemos confrontar, nós devemos ter coragem de acusar e dizer de fato que é ele que está agindo e repreendê-lo na autoridade do nome de Jesus. Por isso, nesta hora, eu quero desafiar você a buscar sabedoria na palavra de Deus, a buscar discernimento na palavra de Deus, a buscar sim ter a coragem de usar tudo isso para livrar a sua família e a sua vida dos ataques do inimigo. Lembre-se, é preciso que nós tenhamos condições de não apenas saber, mas de reagirmos diante de todas as coisas que o inimigo coloca diante de nós, para assim protegermos, darmos cobertura espiritual à nossa família. Que o Senhor o abençoe e que o Senhor use a sua vida como um valente guerreiro do Senhor contra todas as astutas ciladas de Satanás e contra todos os dardos inflamados do maligno que se lançarem contra você e contra a sua casa. Até a próxima.